Bom dia, pessoal. Bom, acabei de chegar. Hoje o vlog de hoje é de compra. Eu não gravei para vocês porque estava muito cheio de supermercado. Ok? Então o vlog hoje é de compra, né? É, não é compra de mês, não, é compra de quinzena, né? E não é compra de grosso, não. É mais carne, legume, eram as coisas que estava precisando. Entendeu? Compra de mês mesmo eu vou fazer no dia 5. Entendeu? Pessoal, hoje tá bem calor, né? O Uber acabou de me deixar aqui, né? Fui de van e voltei de Uber. Quem é mais rápido, né? Vim com bolsa pesada. Deus que me livre, não aguento mais isso, mais não. Fazia isso muito quando meus filhos eram pequenos. Hoje eu não consigo fazer mais isso, não. Deus que me livre. Olha, eu posso estar com pouco dinheiro, mas eu separo o dinheiro do Uber. Deus que me livre, não dá, não. Bom. Eu vou mostrar para vocês o que eu comprei e quanto deu, tá bom? Olha, eu peço que vocês venham comentar, eu peço que vocês venham compartilhar e peço que vocês venham deixar um joinha, porque vocês deixando um joinha, o YouTube vai entender que vocês estão vendo meu vídeo, né? Então fica mais fácil, né? E vou mostrar, gente, o meu pé de jambo. Meu pé de jambo tá repleto. Repleto. Vou mostrar também vocês suco de jambo. Gente, é maravilhoso. Fora os benefícios que o suco de jambo traz. Muito bom, muito bom. Né? Aí eu vou mostrar pra vocês o que eu comprei, ok? Beijos. Gente, antes de mostrar a compra, eu vou mostrar pra vocês a banana do meu pé. Gente, meus pés, tem muito pé de banana no quintal. Então, meus pés, além do pé de jambo, tem pé de banana. Então, olha que graça que eu colhi do meu quintal. Olha, tá vendo? Eu já dei um bocado, gente. A penca era maior. A penca era muito maior. Agora eu vou te mostrar o jambo. A quantidade de jambo. Gente, é muito jambo que cai do pé. Vocês não têm noção. Hoje já dei uma bolsa pro vizinho de tanto jambo que cai do pé. E eu faço suco. Olha, eu uso bem mesmo o jambo. E depois que eu soube que jambo tem vitamina, melhor ainda, olha. A gente, olha isso. Olha a quantidade de jambo. Tudo do pé. Olha. Um monte, né? Tudo do pé. Eu fico maravilhada, né? Fico maravilhada. Ter jambo. Eu não sabia. Sabe, gente, que eu jogava fora. Eu não comia. Mas eu não sabia o ferro, a proteína que tem o jambo. É muita coisa. Vou fazer o suco, vou mostrar pra vocês. Logo depois da compra, tá bom? Pessoal, essa foi a comprinha que eu fiz. Tá vendo? Legumes e carne. Não tem grosso, tá? Vamos lá? Ó, eu comprei essas três lâmpadas. Comprei essas três lâmpadas. Comprei esses três mamão. Tá vendo? Comprei abóbora. Comprei inhame. Tá vendo? Comprei inhame. Comprei cebola. Tá vendo? Comprei aipim. Tá vendo? Comprei cheiro verde. Ó. Comprei batata. Tá vendo? Comprei alface. Tá vendo? Comprei repolho. Tá vendo? Comprei alho. Gente, eu sou a louca do alho. Eu adoro alho. Alho. Comprei batata doce. Tá vendo? Isso foi legume. Agora, de carne, eu comprei dois peitos de frango, comprei 3 kg de drumete, comprei fígado de galinha e fígado de boi. E comprei, gente, eu amo isso aqui. Gente, tem muitos que menosprezam pé de galinha. Eu não, eu adoro. Eu adoro fazer pé de galinha. Ó, duas bandejas de pé de galinha. Eu amo. Tem gente que não gosta, não, mas eu amo. Ah, eu comprei 1,5 kg de
sabão pó, uma caixa de leite e uma coalha. Essa foi a minha comprinha de quinzena. Passando para dizer que eu ainda não fiz a compra do grosso. Quando eu fizer, eu passo aqui para mostrar para vocês, tá bom? Ah, vou mostrar o pé de jão para vocês. Ah, não, eu tenho que mostrar o valor, né, gente? Pera aí, vou mostrar o valor para vocês. Olha, aqui focou, foi no mercado. Tá vendo? 107,5. Isso foi no mercado. Esse aqui foi no sacolão. Ó, estão vendo? Ó, 47,48. Tá vendo? E tem também a das lâmpadas. Sendo, gente, que... Pera aí, deixa eu procurar. Pessoal, não achei a notinha, mas deu... Foi coisa de 30. As lâmpadas, o biscoitinho, deu... E a, o sabão pó deu R$32. Foi numa lojinha que comprei. Então, tudo deu. É 107... 47, 148, 155, deu 183 tudo. Tá vendo? Até comprei bastante coisa, né, gente? Tô acostumada a ir com mais. Eu já falei pro meu marido que não tô acostumada com esse tanto valor, não. Gosto de ir com mais. Não acho que um pouquinho, não, porque pouquinho pra mim, meu filho, não dá pra nada. Essa carne pra mim só dura uma semana. Não dá o mês todo. Tô sendo sincera. Vou mostrar o pé de jambo pra vocês, tá? Gente, olha o meu pé de jambo. Pessoal, tá repleto. Olha. Ó. Tá louco. Do meu pé de jambo, olha isso, ó, gente, olha isso, ó, como é que tá cheio, olha, olha, gente, o tanto, olha no chão eu vou tirando, ó, tá vendo, aí vai caindo e eu vou tirando, ó, eu já catei de manhã, já caiu mais. Você viu, pessoal? Olha, o meu pé de jambo, ele fica repleto. E depois que eu descobri que jambo tem vitaminas, aí, melhor ainda. Aí que eu faço mesmo. Faço suco, faço muito suco. Por quê? Porque o jambo, ele é diurético, ele tem ferro, ele tem proteína, entendeu? Ele ajuda nos ossos. Então, meu filho, eu boto pra dentro. Eu não, né? A família inteira. É muito bom, gente. Eu vou preparar o suco e vou mostrar pra vocês, tá bom? Olha, pessoal, tá vendo? Piquei tudo, botei dentro do liquidificador. Aí vem com açúcar, tá vendo? Ó, bota açúcar, porque ele não é docinho, não. Ó, botei água, ó, tá vendo? Aí a gente vai, bota pra bater. Tá vendo como tá ficando rosadinho? Gente, é muito gostoso. É muito gostoso. Tá vendo? Ó, tá vendo? Aí deixou 3 minutos batendo, ó. Gente, não precisa nem... Eu não coo. Eu boto com casca e tudo. Não coo. Olha como é que ficou assim, tá vendo? Tá vendo? Ó. Ó. Tá vendo? Ó. Fica muito grossinho, gente. Ó. Tá vendo? E, gente, é muito bom. Ó. Coloca mais água. Tá vendo? Ó. Ó. Grossinho, tá vendo? Ó. Ó. Ó, ó, muito bom. Ó, agora eu vou tomar. Porque eu também sou filha de Deus, né, gente? É muito... Olha como ficou muito grossinho, gente. Gente, é nutritivo e é muito bom. E fora que com esse calor, olha.
Olha a cor, como é que fica. Olha a cor, que graça. Bate com casca e tudo, gente. Agora vamos tomar? Eu também sou filha de Deus, né? Gente, refresca. É muito bom. Beijos!